como velhos costumes, né? De 2021, hein? Diferente ano. Tudo ao normal. Que feliz que eu estou. Fux, os guris estão sempre juntos. 26 mil. Ô, seu galhardo, seu moleque, você tem que respeitar o garoto. Olha aqui pra você, ó. Olha aqui, ó. Chega aqui, garoto. Seu moleque, não foi campeão e não foi artilheiro. Beijo. Caralho. Esse título é nosso. Ninguém mais tira esse título do Internacional. Ninguém mais! No apagar das luzes, confirma se terminou. Se terminou o Flamengo perdendo. Flamengo, Flamengo eu sempre irei dizer. Graças ao Corinthians que vocês ganharam o título. Diga-se de passagem, tem que todo mundo no Rio pagar pau pro Corinthians, porque o Corinthians é o Corinthians, e acaba agora aí pra vocês, Corinthians é Corinthians, tá aqui ó, Mundial, Rádio Crack Neto, arrebentamos todo mundo, um monte de gente triste, foda-se quem tá triste, eu tô feliz, Flamengo campeão, graças ao Corinthians, o maior time do mundo, foda-se quem tá triste, o Corinthians... Tá jogando fino, Arrascaeta pro Gabriel, a devolução é pênalti pro Flamengo, pegou no braço. Jeromel se joga na grama, se desespera, pênalti marcado a favor do Flamengo, pegou no braço, Klaus marcou em cima, ele tinha visão do lance, pênalti pro Flamengo, autoriza o juiz, partiu Gabriel, é pênalti, o Flamengo pode sair na frente, com o artilheiro, Gabriel bateu.